essa parada aqui, ó, é muito bacana, porque o enquadramento foca no olho dela. Daí, quando ela vai cair, a gente tem um POV, tá ligado? Ou primeira pessoa. Isso é legal, porque, como eu falei, o anime de Chainsaw Man, ele tem muito uma parada que é fazer você se sentir dentro do anime, tá ligado? O anime de Chainsaw Man, ele tem um objetivo claro de criar um sentimento de imersão no telespectador. Isso é óbvio. Você pode comparar com o mangá, e isso é justo, tá? Mas eu tenho certeza que quem não leu o mangá de Chainsaw Man e tá vendo o anime pela primeira vez, não tem o mesmo estranhamento que muito fã do mangá tá tendo. Eu sou fã do mangá e eu não tenho estranhamento nenhum. Eu entendo que tem diferenças, mas são mídias diferentes.